Fala aí galera, eu estou aqui trazendo mais um videozinho e desta vez um jogo chamado Grand Saga Idol Knights Knights. Esse é um joguinho novo grátis, claro, e ele é um RPG ocioso, né? Onde você tem aí a sua equipe de heróis e com ela tem que avançar de fase aí, matando os monstros, os bosses. Tem a historiazinha, então vou mostrar um pouquinho da gameplay desse jogo, então vamos lá. Bom, temos aqui a introdução, olha só a nossa equipe, tá? Bom, um dragãozão apareceu aí, não vou skipar pra gente ver, né, toda a introdução do jogo aqui, por que que nós estamos lutando, né. Ó, protegeu ali o único guerreiro, essa personagem. Eu vou ver se tem inglês, tá, por enquanto a gente abre o jogo ele já começa nessa linguagem. Todos os outros, pelo visto, se foram, né. A gente vai iniciar, né, com o nosso único personagem. Vamos lá, farmzinho aí, ó. Beleza? Já vamos logo dar uma olhadinha. Ok, tem em inglês, tá? É, quando eu entrar no jogo, galera, cliquem no botãozinho aqui, ó, ao lado, né, de notificação, linguagem, vai estar em outra língua, né, vai estar nessa aqui, ó, eu acho que é nessa, não me engano, e aí vocês botam aqui, pelo menos tem em inglês. Vamos lá, vamos iniciar aqui agora a nossa jornada, finalmente, né, beleza, agora vamos upar o nosso ataque pra 10 aqui, upando o nosso ataque, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, beleza, upamos ali, já estamos 50, né, o level fica em cima, e aí o 50 ali é o poder, tá, galera, não se confundam, não. E nós temos que ir avançando, né? Então, primeiro que a gente tá com esse nosso herói. E uma coisa que tem que destacar. Gráficozinhos bem legais, bem charmosos, né? Curti. E dá pra gente visualizar bem todas as coisas, ó. Animaçãozinha legal. Eu curto nesse estilo. Vamos lá, vamos aumentar aqui agora a nossa defesa. Pra botar no dash também. Completamos aqui a missão. Agora, defeat inimigo. Bom, matamos aí. Show, clear estágio 1 de 2. Agora, upar nosso HP. Vamos fazendo os upzinhos básicos, né? De vida, HP e defesa. Ó, é, quando a gente enfrenta os bosses, né? Nós temos que... Temos um tempo limite ali. Se a gente consegue avançar, a gente avança, né? Se a gente consegue matar, no caso, a gente avança pro estágio seguinte. Estamos aí no estágio 4 de 15. Que é nesse local, na Plain of the Gods, né? E acredito que no final a gente vai enfrentar um Mega Boss e tudo mais. Vocês estão vendo que lá em cima tem aquela barrinha, né? Então quando a gente mata uma leva de inimigo suficiente, enche aquela barrinha e a gente enfrenta o boss, né? Olha só. Próximo boss. Vamos upar agora o nosso ataque pro 20 também. Beleza? Eu sei que o HP, a defesa vai ser pro 20... É aqueles upgrades, então eu já vou adiantar, né, o serviço fazendo todo esse upgrade. Agora, defeat inimigos. Vamos lá. Olha, ele dá um tempinho aqui, né, respira na fogueira. Antes de iniciar a sua jornada e... Vambora, personagem. Bom. Aí, demorou um pouquinho, mas foi, vambora. Matamos um ali. Estágio 3 de clear. Matamos de novo. Ó, a defesa, né. Agora, defeat inimigo. Vamos matar mais um. Beleza. Chance. E a gente vai ter todos aqueles personagens, né, de volta. A gente vai summonar e tudo mais. Aqui embaixo nós temos as informações, ó. Tá mostrando apenas um. Depois a gente vai conseguindo mais outros, né. Esse é o primeiro. Vou botar logo tudo no 30 pra eu adiantar as missões também, ó. Abrimos um baú. Ok. Level up. Fire Swordman Less, né. Então agora a gente vai fazer a melhoria na nossa espada do nosso personagem. Level up, ó. A gente tá upando nosso personagem mesmo. Não sei até que nível tá, mas eu vou colocar no 10. Bom. Agora, tap to collection icon. Vamos lá, vamos clicar aqui nesse ícone. Vemos aqui. Claim. Beleza. E também o de level up. E olha só, os outros heróis que a gente vai desbloquear, né? Bem legal, tem todas as informaçõezinhas. Muito maneiro. E a gente vai conseguir também muitos heróis, né? Então vamos lá. Mais um. Limit Break Firestorm Less. Então vamos lá, vamos pro Limit Break. Ok. Aumentamos uma estrela que melhorou todos os atributos dele. Ataque, HP, defesa... o HP Recovery, Critical Chance, o Critical Damage, o Evasão e também a Curação, né? Então, bem legal, melhoramos o nosso personagem no contexto geral. Então, tanto que, olha só, 3 hits pra matar o boss, né? Antes a gente tava demorando um pouquinho e esse boss tem bem mais vida do que os anteriores, tá? Então, vou coletar aqui, ó, inclusive os Achievement XP pra caramba. E agora vamos lá, 7 Royal Soldier N, né? Então, desbloqueamos aqui um novo slot, vamos citar. Adicionar, prontinho, olha só que legal. Agora temos dois heróis aqui na nossa jornada. E vamos avançar com mais facilidade, porque agora são dois personagens atacando ao mesmo tempo. E é muito bom, ó. A gente pode trocar a câmera entre um e outro, vocês decidem, tá? E vamos lá fazer um upzinho também aqui. Vamos botar no nível 5. Bom, agora Tap Collection Icon, vamos lá. Volta aqui. Claim. Beleza. A formaçãozinha completa, né, entre os dois. Limit Breaks Royal Soul N. Então vamos fazer também o upgrade de estrela nela, tá? Então importante pra deixar ela com um pouco mais de resistência e mais vida, mais poder também no geral. Estamos no estágio 9 e vamos upar agora o nosso ataque pro 40.
O nosso HP, nossa defesa. Já vou me adiantar, né? Como eu sempre prefiro adiantar. Inclusive, eu já poderia colocar no 50, ó. Mas eu não tenho dinheiro pra isso, né? Então, vamos esperar, porque se tiver outra missão pedindo, exigindo dinheiro e eu gastar todo o nosso ouro, vai ficar ruim pra mim, né? Vou ter que esperar farmar um pouco mais. Mas, por enquanto tá suave. Vamos trocar aqui a câmera e botar um pouco na perspectiva dela, né? Do nosso personagem aqui. E a próxima missão é Defeat Enemy. Aqui a gente tem as informações, né? Mas aqui, por exemplo, este primeiro local são os Kingdom Soldiers, tá? E aí, na segunda aqui, são os Guardians of the King. Que estão toda essa leva de personagens. Então, ele é como se fosse a categoria deles, tá? Então, isso é importante vocês ficarem ligados, que podem conseguir personagens de categorias diferentes. E aí, vocês vão poder escolher diferentes tipos de estratégias, né? Botar uns personagens mais fortes de outros. Enfim, aqui a gente tem uma visão da ampla da câmera, ó. Legal, então ela tem a câmera aqui com mais perto, a de médio, que estávamos utilizando, e também a mais distante possível. Eu acho que eu vou preferir essa de mais distante, mas vocês podem colocar ao gosto de vocês, tá? É livre para trocar, e a qualquer momento pode ser trocado. E aqui temos o botãozinho, ó, pra gente ficar invertendo, né, entre os personagens, ó. É bom que a gente tenha uma olhadinha aqui em volta. Upar nosso ataque. Tentar upar nosso HP. Cinquentinho, ó. Completei. Completei, completei, completei. Mata mais um, completei. HP. Estágio 10. E agora use Consumable, né? Que é o baú. Opa, veio um personagem novo. Royal Soldier Elwin. Legal. Vamos fechar. Upar nosso ataque por 60. Eita, passei um nível. Ih, caramba, cliquei errado. E agora vamos setar um novo hero aqui. Adicionar. Beleza. Agora são três personagens. O cara com a lança ali, bem legal, né? Vamos upar mais um pouco o nosso ataque. Defesa. HP. Vamos ver se eu consigo já colocar. Não consigo, não tem dinheiro. Vambora, vamos continuar aqui fazendo. Estamos avançando, a gente vai chegar no estágio 15. E use consumível de novo. Ok. Estágio 12 agora. Temos que matar esse boss pra gente concluir a missão. Primeira vez que a gente para uma missão de estágio, né? Antes a gente já tinha avançado o suficiente, então eu só clicava aqui e coletava a recompensa, tá? É importante isso, vocês ficarem ligados. E a gente vai desbloquear mais coisas, tá, galera? Que nós temos ali o shopping, nós temos ali também as armaduras. Tem que fazer as quests, né? Ó, na quest, Clear Quest 284, a gente vai desbloquear isso aqui, que eu acredito seja as dungeons. Nesse local aqui das espadas e o martelo, é no 384. E o shopping é no 92. Eu vou tentar chegar até o shopping, mas é difícil e é demorado. Por quê? Depende das missões, tá? Então vocês têm que fazer as missões pra conseguir justamente isso, ó. Por exemplo, eu tô aqui agora na missão 66, né? A missão me exige matar um monstro apenas. Então a gente vai lá e mata. Depois tem que culpar. Depois tem que chegar no estágio seguinte, né? Então vai ter um momento em que eu vou estar travado nos estágios porque eu não vou ter força, talvez. Não sei. Mas eu não vou conseguir chegar no 300 e pouco nesse vídeo não, tá, galera? Que aí exige um grindzinho, né? Exige um pouquinho mais de dedicação, mais tempo pra vocês conseguirem também coisas, tá? Porque, né? Tão simples assim. Ó, agora estágio 14, né? Eu travaria na 73 se eu tivesse lá na 10 ainda, tá? Deu pra entender mais ou menos como é que funciona esse sistema, né? Claim Maybox Rewards, tá? Então vamos aqui. Olha só. Recompensas de login diário. Tô letando aí de login diário, não, ó. De pré-registro, não sei se é de pré-registro ou de bem-vindo, né, ao jogo. 4 mil diamantes, legal. E olha só, estamos aqui num novo local. Mudou, é mais feiozinho, né? Não tem problema. Vamos usar aqui o consumível de novo. Aí é o estágio 16. Mudou todo o cenário, mudou todas as perspectivas, né? Ó, no 259 a gente vai liberar mais um slot de personagem, no 509, no 900 e pouco, no 1000 e pouco. Então tem muitas missões. Lógico, galera, as missões elas ficam em looping, né, se repetindo. As mais simples, pelo menos, tipo, mate um inimigo, consiga tantos o level up de tal, né, tal dessas coisinhas aqui. Fica nesse looping de gameplay, mas é o jogo, tá? E significa que vocês vão ter sempre uma coisa pra poder fazer, sempre uma missãozinha, sempre uma coisa extra dentro da gameplay. Bom, baúzinho, mais gemas, né? E agora sim, estágio 16. Temos que matar toda essa leva de inimigos. E a gente pode vir aqui, ó, no personagem. E eu tenho aqui, ó, Hero Informação, né? E a gente pode fazer o Limit Break. Vamos lá, Limit Break. Ó, beleza, fizemos nele. Não tem.
Vamos fazer nesse carinha. Vamos fazer nesse cara também. A gente tem, né, o negócio suficiente. Tem que tirar o personagem de novo pra conseguir o fragmento. Eu acredito que seja assim. E a gente pode melhorar mais ainda os nossos personagens. Mas eu vou deixar por enquanto eles aí. Vamos upar mais um pouquinho o nosso personagem. Vamos colocar no... né, foi, só deu no 16. Tá bom. Agora vamos upar o nosso ataque pro 100. Vamos upar logo a nossa defesa pro 100. O nosso HP pro 100. É, não tem mais dinheiro. Tem que fazer missões. Clear estágio 17. É o que nós estamos atualmente. A gente pode clicar aqui, ó. Coletar mais 3 mil moedinhas, né? Nós temos o baú. Inclusive, eu tenho que ir lá pegar as coisas dos personagens. A gente tá quase conseguindo aqui desse alto todo, né? Falta só mais um herói. Deste local. Fechando aqui. Não, esse aqui é o livrinho. Fecha. E aí nós temos aqui, ó. Mailbox. Power Saver. Os achievements, né? E tem os eventos também, ó. Os eventos no 124 desbloqueia os eventos. Pensar na gente que a gente tá utilizando, né? Ó, não dá ainda. Agora clear estágio 18. Vamos botar a perspectiva do nosso personagem mais forte, né? No caso. E lembrando, galera, o link do jogo tá na descrição aí, o jogo grátis, tá? Eu quero chegar na missão 92, porque eu acredito que vamos desbloquear mais coisas, né? E aí eu vou conseguir mostrar mais conteúdo pra vocês desse jogo, tá? E tem bastante coisa, mas vai exigir que vocês joguem por muitas horas, né? E eu não quero fazer também um vídeo tão longo assim. Então eu vou skipar quando eu terminar aqui essa missão. Estamos enfrentando aqui o boss do estágio 20. Concluímos. Pronto, agora Summon Hero. Vamos finalmente, né? Desbloqueamos aqui a loja, o shopping. Summon Hero aí, 30. Ó, veio personagens azuis. Interessante, melhor. Melhor pra gente, né? Que agora a gente vai poder colocar uns heróis mais fortes. Era pra eu fazer 10 summons só, eu fiz 30 de uma vez. E vamos upar um pouquinho nosso... opa. O nosso herói. Fizemos o up. Já podemos trocar, né, as informações. Olha só, um Elvin azul e um Elvin cinza. Bem legal, né? E aí vamos dar uma olhadinha aqui, ó. 24 de poder, 2, e 6 de defesa. Porque esse aqui eu já fiz um upgrade nele. E ele é 15, olha só. A diferença já é gritante, né? Já é forte. Então vale a pena colocar o azul, mesmo não tendo feito o up nele, tá? Isso é de se destacar e prestar atenção. Então, ó, nós temos aqui também, ó, nosso outro personagem. Vocês colocam, logicamente, os personagens. Ó, vamos clicar aqui em... ó, Kick Setup. Tem tudo aqui. A gente pode só, ó, remover. E aí clicar em Kick Setup. Ele vai colocar esses carinhas, porque, né, toma mais tempo. Mas vamos colocar, ó, esse personagem. E vamos colocar ela aqui. Esse ou essa. Essa aqui, pronto. A gente pode fazer o Limit Break Hall, ó. Que aí já vai avançando mais rápido, né? Mas vamos ficar aqui agora com esses novos personagens. Que acho que vai ser maneiro, tá certo? Então, galera, esse é o jogo, tá? O link dele tá na descrição. Novamente, grátis. A gente vai desbloquear também, ó, os artifacts. Temos os days. Então, as coisinhas de jogo aqui podem ser compradas, tá certo? Muito obrigado pra você que acompanhou o vídeo até o final. Valeu mesmo. Eu te peço sempre, por favor, não esqueçam de se inscrever no canal. Ativa o sininho aí pra vocês ficarem por dentro de tudo, né? Aqui no canal eu sempre tô trazendo jogos novos de celulares. E também alguns jogos de PC. E o like de vocês ajuda demais, então não saiam desse vídeo aqui sem deixar o seu like. Bom, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e fui!